perde pra todo mundo, mesmo pro Carioca. Você perdeu pra ele? Ah, então deu zebra. Você ganhou do Dragão, né? Foi. E o Milton ganhou de quem mesmo? Sou décimo. Empatei com o Adi. Comecei com os mais fracos. Vamos pegar aquele. Se eu puxo, aquela mesa de lá tá vazia. O Juninho tá parado, a mesa de lá tá vazia. Ô Juninho, tira de pé. Ó, gente parada aqui, ó. Juninho, passa o desce aqui, ó. Esperando. Para, seu desce. Mentira, ele inventou. É porque ele tava investindo nos caras aí, pagando pra fofar, e viu que só tomava prejuízo. Os caras comiam e bebiam nas costas dele e não fofava. Quem é que inventou essa? Não vou falar. Aí tem afastamento de coluna. Aí tem afastamento de coluna. Ele tava ganhando ninguém, né? Tudo. Ele gostava de empolgar pra ser campeão mesmo. Mas ninguém fez. Toninho Fofadinha. É o Toninho Fofador. Thank you.
Tá bom. Fala a verdade. Pode nada. Eu quero falar comigo, eu fico lindo. Ô! Vai.